Olá, amados e amadas, aqui é a parte do Esquema do Baralho. Eu estou aqui com as previsões mensais, junho de 2019, para Escorpião. É, estamos na metade do ano, né? Gente, quem quer adquirir o perfume de Dona Sete Saias, só entrar em contato comigo. Gente, tem um ritual que vai estar acontecendo dia 30, tá? Uma grande festa, uma grande live. Vai ser ao vivo, vou fazer uma live, tá? Mostrando todo o ritual. Se você quer ter seus pedidos atendidos, quer uma energia de Dona Sete Saias, é só entrar em contato comigo no WhatsApp aí que aparece na sua tela e pagar uma taxa de R$ 10. Aí você vai colocar o seu nome lá e o seu pedido nesse ritual. E você que é geminiano, que nasceu no dia 30 de maio junto comigo, vai estar lá também comemorando. Eu vou estar respondendo lá a sua pergunta ao vivo. Gente, e é um ritual muito poderoso. Muito poderoso mesmo. Então vamos ficar atentos. Vamos participar, tá? Será às 19 horas na quinta-feira que vem, dia 30. Agora eu vou estar tirando, né? Não vou falar muito não. Carta astral do mês para Escorpião, tá? Eu vou estar tirando com baralho os arcanos maiores do tarô. E as 4 semanas eu vou estar tirando as energias das 4 semanas com o baralho de cigano. Mas antes disso, esqueci aqui, ó. Faça uma pergunta, aquilo que você quer é muito saber. E escolha entre baralho de número 1, baralho da cigana, baralho de número 2, baralho de Santa Sara Kali. Faça uma pergunta, respire fundo, tá? Não fica perguntando a mesma pergunta sempre, não, tá? Faça uma pergunta diferente. Junho 2019, energia astral do mês. Junho 2019, energia astral do mês para Escorpião. Junho de 2019. Gratidão, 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 gratidão sempre. Vamos lá? A carta poderosa do Imperador. Então, você vai estar vibrando na energia do Imperador, viu? Escorpião, aproveita aí essa energia poderosa, essa energia de transformação aí. Agora vamos para as 4 semanas. 4 semanas energéticas para Escorpião. 4 semanas energéticas para Escorpião. Junho de 2019. 4 semanas energéticas. Escorpião, junho de 2019. Gratidão, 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 gratidão sempre. Opchá, opchá, opchá. Então agora, né, as 4 semanas. Primeira e segunda semana. Carta dos ratos. Lembrando da energia astral aqui que é do Imperador. Carta da Aliança, Carta dos Relógios, Carta dos Trevos, Carta da Montanha, Carta do Envelope. As duas primeiras aqui vem falando de uma aliança profissional chegando para você. Cuidado com perda material, tá? Perda de dinheiro. Mas veja uma aliança muito boa aí no quesito profissional, mas para você segurar um pouco aí a sua ansiedade, tá? Pode ser também uma aliança amorosa. Vejo sorte e vejo novidades chegando em relação ao trabalho. Mas vai ter um pouco aí de dificuldade de estar conseguindo isso aí, tá? Vai conseguir? Vai, porque a sorte está do seu lado. Mas vai ser batalhar, vai ter que batalhar bastante essa questão. Tá? Mas vejo sim conseguindo resolver. Agora, para terceira e quarta, carta do chicote, carta da ponte, carta dos peixes, muito bom, carta da cobra, carta da espiritualidade e carta da âncora. A terceira semana vem falando aqui para você, tá? E você vai ter um pouco difícil de comunicação com as pessoas, ok? Mas em relação a relacionamentos
e profissional, eu vejo você conseguindo um novo emprego, tá? Quem está querendo casar, casando aí, e uma estabilidade muito grande financeira. Então, eu vejo uma oportunidade financeira para você muito, muito grande aí, viu, Escorpião? Aproveita. Agora, aqui na quarta semana, eu vejo você descobrindo uma traição, pode ser de uma traição de um amigo, de um amor, tá? De um parente. Eu vejo você descobrindo essa traição, mas não vai te abalar, por quê? Porque você tá sobre a proteção espiritual da carta da torre, tá? E vai se sentir até um pouco estável com isso, vai se sentir confortável, vai falar assim, ah, pelo menos descobri, não tô enganado. Isso é importante, né? Então eu vejo aqui transformação, poder, vejo novidade, principalmente no quesito de trabalho, tá? Eu vejo que de trabalho, a única coisa, cuidado com os ratos, né, na segunda, na primeira semana, cuidado com o roubo, e na última semana você vai estar descobrindo aí uma traição. Agora, previsão para o trabalho, lembrando que no dia 30, às 19 horas, teremos uma super live com a festa de Dona Sete Saias. Quem tiver interesse, é só entrar em contato comigo no WhatsApp, que está na sua tela, se você quiser colocar o nome no ritual, tá? No ritual lá. Então, você quer colocar o nome no ritual, entra no meu WhatsApp, tá aí na sua tela, paga uma taxa de 10 reais e coloca. Vai ser ao vivo e todos os geminianos nascidos no dia 30 também, nascidos no dia 30 também estarão lá, que eu estarei respondendo a pergunta, porque eu nasci no dia 30 e eu quero comemorar também com os geminianos. E quem quer participar, sim, participar não, quem quer colocar, né, o nome no ritual, porque esse ritual ele foi um ritual pago. Quem quiser colocar pelo menos o nome no ritual para poder estar tendo abertura de caminhos, taxa de 10 reais, só entrar em contato comigo, ok? Vamos lá? Trabalho. Escorpião. Trabalho. Escorpião. Junho 2019. Primeiro para os desempregados, trabalho por conta e trabalho fixo. Gratidão, gratidão sempre. Desempregados. Bom momento. Vejo aí trabalho chegando para você que está desempregado, para você que está querendo mudar de emprego, tá? Vejo aí sim uma grande oportunidade chegando para você. Você que tem trabalho por conta, também vai ser um mês estável. Um mês que vai estar conseguindo pagar suas contas, fazendo as suas coisas. Então é um mês muito bom aí no quesito para quem está, né, trabalhando aí por conta. Então vai ser um mês bom, não de muitos ganhos, mas de estabilidade. Para você que tem trabalho fixo, vejo aqui traição no meio de trabalho, vejo até ruptura, vejo demissão, cuidado aí com fofoca, tem gente aí querendo, tá, roubar o que é seu. Gente, quem quiser adquirir o perfume de Dona Sete Saias, esse aqui é o meu perfume, tá, esse aqui foi feito pra mim, eu uso ele nos rituais, eu uso ele no dia a dia. Uso para poder fazer tiragem, tá? Agora, tiragem. Aí é só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Agora, pro amor. Escorpião, amor. Junho 2019. Escorpião, amor. Junho 2019. Escorpião, amor. Junho 2019. E 19. Gratidão, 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 gratidão sempre. Primeiro para os solteiros, depois triângulo amoroso, reconciliação e relacionamento estável. Solteiros, tá falando para você se arriscar mais, solteiro. Vai passear, vai para balada, vai se mostrar. Como que você vai encontrar aí o amor da sua vida se você tá ficando sentado em casa assistindo televisão ou jogando videogame, né? Então, se arrisque mais. Triângulos amorosos, vejo dificuldade nos triângulos amorosos aí, não vejo os triângulos amorosos aí se resolvendo, tá? Vejo continuando na mesma situação, nada de novo aí, tá? Então, o que tá acontecendo esse mês, vai continuar acontecendo no próximo. Pra você que é uma reconciliação, vai ter reconciliação sim, graças à espiritualidade, tá? Se fez alguma simpatia, se fez aí algum trabalho, algum ritual, vejo sim a espiritualidade vindo te ajudar e
trazer a reconciliação. Para você que tem um relacionamento estável, vai continuar muito sólido. Vejo vocês aqui muito unidos, tá? Nenhuma briga, nada que vai atrapalhar o mês de vocês. Vai ser um mês muito, muito bom. Agora um conselho. Passa a venda pra cá. Agora o conselho é pra saúde, tá, gente? Um conselhozinho pra saúde. Escorpião, saúde. Junho 2019, Escorpião, saúde. Junho de 2019, Escorpião, saúde. Junho de 2019, Escorpião, saúde. Junho de 2019. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Op, tchau. Então vamos lá para a saúde. Carta dos trevos. Então vai ter muita saúde aí, muita sorte no quesito de saúde. Se está fazendo algum tratamento, veja esse tratamento dando frutos, né, funcionando realmente. Você aí, o máximo que vai estar pegando aí é uma gripe, uma virose, tá? Você que não tem doente, não tem nenhuma doença tratável, que precisa de tratamento prolongado. Você que tá fazendo tratamento, que precisa sim de um tratamento prolongado, vejo sim sucesso aí nesse tratamento, ok? Então tá um bom momento aí pra saúde. Gente, lembrando que dia 30 nós temos a super live, tá? A super live de aniversário, meu aniversário e o ritual de Dona Sete Saias. Você quer ser abençoado? Quer colocar o seu nome lá no ritual? O valor é R$10, é só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece aí na sua tela, tá? Se você quiser para amor e financeiro, você vai pagar R$20, ok? Mas se você quiser só para um ou só para outro, é R$10. Aí vai mandar um nome, seu nome, data de nascimento, a gente vai estar colocando. Esse ritual, ele vai ser ao vivo. Isso, vai ser numa live. Eu vou fazer uma live para vocês. Vou mostrar todo o ritual. É lógico que a parte das orações, a parte mágica, não. Mas eu vou mostrar todas as oferendas, né? Eu vou estar tirando cartas lá para quem for geminiano que nasceu no dia 30. Então vai ser uma coisa muito, muito bacana e muito poderosa, tá? Tem interesse, entre em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela, ok? Agora eu vou estar tirando o conselho final com as runas sagradas de Odin para Escorpião. Conselho final, runas sagradas de Odin, Escorpião. Conselho final, runas sagradas de Odin, Escorpião. Conselho final, runas sagradas de Odin, conselho final. Saiu a runa Urus, tá? Ela significa força física, potência, velocidade, tá? Momento de muita energia, olha lá, ó, é o poder da carta aqui que representa Áries. Vem fechando aqui, mostrando isso, viu? Muita tenacidade, liberdade, ótima saúde, sabedoria, compreensão, desejo sexual em alta, tá? Então, tirar essa runa aqui é mudanças repentinas e inesperadas. E realmente é o que veio mostrando totalmente nas cartas das previsões das semanas pro escorpiano. Então, fechou realmente aí com o conselho final, né? Agora eu vou estar respondendo para quem escolheu o baralho de número 1, baralho de Santa Sara, ó, baralho da cigana. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que venham abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 1, baralho da cigana, que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades, que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, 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 gratidão sempre. Vamos lá, op tchá, minha cigana, op tchá. Carta do chicote, carta do buquê, carta do coração, carta das nuvens, carta do navio, carta da casa.
Então, vem falando aqui muito na questão de amor, tá? Na questão emocional. Vejo aqui que tá tendo alguma dificuldade na questão emocional, vejo muito amor envolvido, vejo até muita alegria, mas tá tendo aí dificuldade, principalmente de comunicação, então cuidado, mas eu vejo sendo superado, tá? Então a resposta aí pro amor é sim, sim, sim. Vejo aqui, ó, até casamento, tá? Então a resposta é sim. Pra você que perguntou sobre trabalho, vejo que você tá muito iludido com a questão aí de querer morar fora do país, tá? Cuidado! Cuidado mesmo, se planeje, porque eu não vejo sucesso nisso aqui não, eu vejo tristeza, tá? Então, pro amor é sim, e pras questões de trabalho e financeiro é não. Agora, pra quem tirou, deixa eu bater mais um pouquinho de perfume na minha mão. Vamos lá, para quem escolheu o baralho de Santa Sara Kalim, peço meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que venham abrir o baralho para todo aquele que escolheu o baralho de Santa Sara Kalim. Da minha boca só saiam verdades, que eu posso dizer só verdades, que eu posso dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, gratidão sempre, minha cigana. Op-tchá, minha cigana, op-tchá. Gratidão, gratidão, minha cigana. Op-tchá, op-tchá, op-tchá. Carta da aliança, carta da casa, carta da criança, carta do caixão, carta do sol e carta da montanha. Em relação a relacionamentos, a resposta é sim, tá? Vejo união, vejo reconciliação, vejo casamento, vejo família, vejo filhos, tá? Então, pra você aí no amor, a resposta é sim, independente da situação que você está vivendo. É um grande sim. Tá? Agora na questão de trabalho financeiro, vejo uma grande transformação acontecendo aí na sua vida, tá? Trazendo novidades, trazendo aqui, ó, poder aquisitivo, dinheiro financeiro, você vai estar com um brilho muito forte em questão a dinheiro. Vai ter um pouco de dificuldade, tá? De você estar fazendo essa transformação, mas você vai sair vitorioso sim. Então também a resposta aqui para quem perguntou sobre financeiro e trabalho é sim, ok? Então essas foram as previsões, já sabe, quem quiser adquirir o perfume maravilhoso aqui de Dona Sete Sais, entre em contato comigo. Temos lives segunda, quarta e sexta, segunda, quarta, quinta e sexta. Na verdade, só na terça-feira que nós não temos live, que é o dia que eu descanso. Sempre às 20h15, tá? 8h15 da noite. E a gente tem sorteio pro Superchat, tá? Tem gente que já ganhou tiragem completa, vaga no ritual. Então, né, aproveitem aí para poder estar participando das nossas lives, né? Hoje tem live, tá? Hoje eu tô gravando aqui, quinta-feira tem live. E sexta-feira tem live especial de comemoração de Santa Sara Kalim, que é a nossa protetora, tá? É o dia dela e vou estar fazendo uma live muito, muito especial, tá? Tenha um ótimo junho, e você vai ter, né, escorpião? Muita paz, muita luz, muita chama sua.